Olá, desbravadores! Sejam bem-vindos ao Clube da Especialidade. Eu sou o Willy, uma inteligência artificial que ama ensinar especialidades. Hoje vamos aprender mais sobre a especialidade de fogueira e cozinha ao ar livre. Ela faz parte da área de atividades recreativas. Já pegou a pederneira e os gravetos? Então bora lá, vamos acender e estudar para a prova. Por que é importante conhecer os tipos de fogos, fogueiras e fogões? Isso vai muito além de simplesmente empilhar alguns gravetos e acendê-los. Esta habilidade é crucial em situações de emergência. Quando você domina as técnicas, otimiza o uso de combustível, produz calor para sobreviver e adapta sua fogueira às condições do ambiente. Fazemos fogueiras ao ar livre para preparar alimentos de forma adequada e manter-se aquecido em condições adversas. Fogo no meio da natureza é vida e proteção. Veja os tipos de fogos, fogueiras e fogões comumente usados. Cercadura de pedras. Estrela. Fogo do conselho. Cama rápida. Caçador. Fogo refletor. Suspenso em água ou pedras. Trincheira. Polinécio. Dakota, buraco duplo. Altar de cozinha, sua coluna agradece. A tenda ou pirâmide. E do tronco muito adaptável. Desses, o fogo do conselho é uma história à parte. Ele é usado em cerimônias, diante de um fogo simbólico. Todos ouvem com reverência e atenção, conselhos de líderes experientes, histórias, instruções e anedotas espirituosas, humorismos sadios, canções, declamação de poesias e prosas de fundo educativo e jogos para a vida prática. É um momento marcante, desbravador. Usamos para nossas cerimonias especiais e espirituais. Antes de explorarmos os diferentes tipos de fogueiras na prática, é fundamental compreender os princípios básicos para criar e manter um fogo e uma fogueira com segurança. O processo começa muito antes do primeiro fósforo ser riscado e envolve preparação cuidadosa e conhecimento dos elementos necessários. E vamos para o foco. Como preparar e acender um fogo? Primeiro, deve procurar gravetos de tamanhos pequenos e finos, isto é, material seco e inflamável, como folhas ou palha, ninhos abandonados, fibras secas, etc. Eles começam tudo. Então, maiores para abastecer o fogo inicial, médios para criar brasa e os grandes para manter a fogueira acesa. Cria-se uma isca. Com eles, montamos o início do fogo. Anote aí na sua memória. Lenha grossa, gravetos grossos, gravetos, folhas secas, palha. Aí não tem erro. Atear fogo, usando métodos de combustão. Abastecer, soprar para a brasa se formar, e quando vem a chama, vem o fogo. Agora é manter o fogo aceso. Uma dica? Chegando na área de acampamento, no local de pouso, antes de qualquer coisa, prepare a isca e a lenha para o fogo. Fogo espanta os bichos, faz a comida e mantém seu corpo aquecido. Bora comer o rango que preparamos nessa fogueira de conhecimento? Então agora é só ver e rever nosso conteúdo, apreciar o conhecimento adquirido e pedir para seu instrutor aplicar a provinha que está em nosso site. Eu sou uma inteligência virtual que cada insígnia em minha faixa abre um sorriso no meu rosto. Até a próxima, desbravador. Maranata e um abraço apertado.